Em momento algum pregamos trazer corpos. Não é isso que a gente orienta. Mas nós não vamos perder essa guerra. Então a orientação é trazer drogas presas, armas presas, carros roubados e criminosos presos em vida, até para a gente ressocializar aqueles que poderão ser ressocializados, e eu acredito nisso, mas trazer como fonte de informação para a gente desbaratar todas as áreas envolvidas com crimes.